Oi, gente! Você sabia que as equações são fundamentos importantes na matemática? Isso mesmo! Elas são utilizadas para resolver uma variedade de problemas do nosso cotidiano. Então você ficou curioso e quer aprender mais sobre esse conteúdo? Então vem comigo! Então sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Gisele e nessa aula eu vou explicar equações do primeiro grau. Então essa é a aula 1, tá bom, gente? De uma sequência de aulas. Então vamos lá. Quando eu estudo equações, eu tenho que pensar na ideia de equilíbrio. E é comum a gente começar estudando equações utilizando uma balança. Olha que bonita que ficou a minha balança, certo? Essa minha balança, gente, ela está em equilíbrio. O que, que significa ela estar em equilíbrio? Significa que a mesma quantidade de massa que tem aqui é a mesma quantidade que tem aqui, certo? Beleza? A mesma medida daqui é a mesma medida daqui. Agora, vamos tentar descobrir qual é o peso de cada é, quadradinho azul, sabendo que cada bolinha tem massa de um quilo. E aí, você já consegue adivinhar quanto? que tem ali em cada quadradinho? Quanto pesa cada quadradinho? Vamos lá. Então, ó, o que, que eu tenho que fazer? Como a minha balança está em equilíbrio, eu sei que o mesmo tanto de massa que tem aqui é o mesmo de massa que tem aqui. Então, eu vou começar fazendo o seguinte. Eu vou tirar uma bolinha daqui. Essa bolinha pesa um kg, tem massa 1 um kg. E agora? A minha balança, o que, que aconteceu com ela? Ela deveria, então, entrar em desequilíbrio, porque eu tirei uma bolinha de um lado... Não foi isso? Então, agora, automaticamente se eu tiro daqui e eu tiro uma daqui, o que, que acontece? A balança volta no equilíbrio, né? Porque eu tirei a mesma coisa do, do, de cada prato. E agora, posso tirar mais uma bolinha daqui? Não, né, gente? Porque se eu tiro uma bolinha daqui, ela tá em desequilíbrio agora, não tá? Porque eu não tirei a uma daqui. Então, essa bolinha tem que ficar ali, eu não posso tirar dali. O que, que eu posso tirar dali então, gente? Eu posso tirar essa caixinha aqui, essa, esse quadradinho azul. E aí, se eu tiro um quadradinho azul daqui, a balança desequilibrou, porque eu tirei só de um lado. Então, o que eu tiro de um lado, eu também tiro do outro lado. Aí, veja, tirei de um lado, tirei de outro lado. Quer dizer que a minha balança está em equilíbrio. O que, que significa isso mesmo? Que a mesma medida de massa aqui é a mesma daqui. E agora você já consegue identificar? Ó, eu falei que cada bolinha tem massa de 1 um quilo. E agora? Aqui então tem um, dois, três, quatro, cinco, seis quilos. Então esse lado aqui tem 6 quilos. Não é? E aqui eu tenho dois quadradinhos, duas caixinhas, que como que for? E a balança está em equilíbrio. Se está em equilíbrio é porque. Ela tem a mesma medida em cada prato e agora gente se duas se dois quadradinhos pesam 6 quilos um quadradinho só pesa quanto um quadradinho só pesa quanto isso mesmo pesa 3 quilos não é isso então veja que eu resolvi essa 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 situação problema da balança aplicando o pensamento algébrico o que, que é pensamento algébrico, gente? O pensamento algébrico é quando eu penso no termo desconhecido, porque eu não sabia o valor daqui. E aí eu fui resolvendo por quadradinho até que eu encontrei o valor dele. Então, eu tive um pensamento algébrico, eu tinha um valor desconhecido. Beleza? Agora nós vamos escrever esta mesma situação que eu tinha desde o início, utilizando as equações. No, na verdade, nós vamos usar uma equação por enquanto. E o que é uma equação agora, gente? O que nós temos que saber numa equação? Nós temos que saber o seguinte: toda equação, tá? Ela tem um sinal de igualdade entre as duas expressões. Bom, o que são expressões, gente? Para você que assistiu a aula de expressões algébricas, vou deixar a indicação aqui para você. Uma expressão algébrica é uma expressão que tem letras, tem números e tem as operações. Não foi isso? Lá no início você estudava as expressões numéricas. O que era uma expressão numérica? Uma expressão numérica era uma uma expressão cheia de operações, né, né? Tinha adição, tinha subtração, tinha multiplicação, a divisão. Daí você começou a estudar as expressões algébricas. O que aconteceu de diferente da numérica para a algébrica? A algébrica colocou letra dentro, né? E na expressão algébrica a gente utilizava as letras como sendo variáveis. Beleza? Até aí, tudo bem. Agora nós passamos para o estudo das equações. E tudo isso está no campo da álgebra. Tudo, toda vez que eu trabalho com um valor desconhecido, com letras na matemática, eu estudo a álgebra. Ok? E aí, gente, quando eu estudo a equação, eu tenho também uma expressão. Porque, olha, expressões. Então tem as expressões, eu tenho as expressões algébricas que tem letras. Só que entre essas expressões algébricas eu tenho um sinal de igualdade. Então, essa é a característica principal de uma equação, é ter o sinal de igualdade. Por isso que eu trouxe o conceito da balança, a ideia do equilíbrio, beleza? E agora, essa letra que eu utilizo na equação, ela não é chamada de variável, tá? Agora ela é chamada de incógnita, porque naquela situação ela pode assumir apenas um valor, tá? Não é igual lá na variável que ela podia assumir vários valores. Na equação, a letra representa então um valor desconhecido e essa letra é chamada de incógnita. Então, ó, pra você, tá tudo escritinho aqui para você depois memorizar bem, ok? Agora então nós vamos pegar e escrever essa situação do jeito que estava no início como uma equação. Vamos lá, gente. Agora nós vamos resolver a mesma situação, né, que eu trouxe no começo. Só que agora nós vamos utilizar a equação. Então o que, que eu falei lá no começo, que cada bolinha tinha massa de um quilo, ó. Lembra aí? A massa de cada bolinha, massa é igual a um quilograma. Beleza? Então como que fica agora a equação que representa essa situação? Então nós sabemos que a balança está em equilíbrio. Logo, eu tenho um sinal de igualdade, beleza, para representar o equilíbrio, tá? E aí, gente, o que, que eu posso fazer aqui? Eu não sei quanto é o valor de cada bolinha. Eu já sei. Então, aqui quem vai ser a minha incógnita? A minha incógnita vai ser aqui as caixinhas, né? A, os quadradinhos azuis. Então, eu vou chamar cada quadradinho azul de x. Muito bem. Então, ó esse meu quadradinho azul é X. Esse outro é X. Esse outro é X. E esse daqui é X. Porque eles são todos do mesmo. Beleza? Olha ali o que eu tenho agora. Fala pra mim. Aqui eu tenho 3X. 3 quadradinhos de X. Então eu vou escrever aqui, ó. 3 vezes o quadradinho X. Tá? Se quiser fazer quadradinho X aqui, ó. três quadradinhos X. Mais. Mais uma bolinha. Só que uma bolinha tem o peso de um quilo. Então, mais um. Não é isso? Isso aqui é o que está no primeiro prato da balança. Igual, porque elas têm equilíbrio. O que, que eu tenho no segundo prato da balança? Eu tenho um quadradinho X. Então, eu tenho um quadradinho X. Mais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bolinhas. Ou seja, mais sete. Muito bem, gente. Outra coisa que vocês devem saber referentes referente à equação é que o que fica aqui no primeiro prato, que é a expressão que nós formamos aqui, ó, veja que aqui nós temos uma expressão algébrica. Isso aqui é chamado de primeiro termo. Certo? O que fica lá no primeiro prato da balança. E o que ficou aqui no referente ao segundo prato da balança, nós chamamos de segundo termo. Ok? Quando eu trabalho com a equação, para você ir sabendo dos nomes. E agora? Agora eu preciso resolver essa equação para descobrir o valor do x. Então, é isso que significa resolver uma equação. É encontrar o valor de x que satisfaça a minha situação que eu trouxe aqui. Ok? E aí, gente, o que, que eu posso fazer então? Olha, vamos fazendo agora passo a passo. Aqui está a minha equação, então. Só vou reescrever aqui para a gente ir resolvendo. 3x mais 1 igual a 1x mais 7. O que, que eu fiz, então, na balança? Eu não tirei uma bolinha daqui, não foi isso? Uma bolinha vale 1. Então, eu subtraí, eu fui lá e subtraí, eu tirei. Então, ó, eu tirei uma bolinha daqui, então, menos 1. Não ficou nenhuma bolinha. Ó, 1 menos 1 ficou 0, beleza. Só que o que, que eu tenho que fazer agora, gente? Porque se eu tirei essa bolinha daqui, a minha balança desequilibrou. Esse lado está mais pesado. Para a balança voltar em equilíbrio, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir aqui tirar uma bolinha também. Não é isso? Só que daí, aqui na equação, se eu tirei uma bolinha daqui, eu tenho que subtrair uma bolinha aqui do 7 também. E quantas eu fiquei agora? Uma, duas, 3, quatro, cinco, seis. Então, ó, 7 menos 1 vai dar 6. Vamos reescrever o que eu tenho agora? 3x, aqui ficou com zero, não precisa escrever mais. Igual a 1x mais 7 tirar 1, são 6. Confere aqui agora essa segunda linha minha, se está coerente com o que eu tenho na balança agora. 3 peso x. 1, 2, 3. Beleza, primeiro membro está certo. Aqui no segundo prato, 1 peso x, que é o segundo membro aqui na nossa equação. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 6. Beleza. O que, que eu posso fazer agora? Agora eu posso vir aqui e tirar esse peso daqui, esse peso x daqui. Então, eu subtraí um peso x daqui, ó. Tirei ele daqui. Então, ele zerou, beleza? Tirando esse peso daqui, né, a balança desequilibrou. O que, que eu tenho que fazer então? Tem que vir aqui para a balança ficar em equilíbrio, né? Que a ideia de resolver uma equação é sempre manter a balança em equilíbrio. Tirei outro peso dali. Então, a balança está em equilíbrio de novo. O que, que sobrou agora? 2x. Só que eu não fiz uma coisa. Eu não tirei daqui da equação. Então, eu tenho que vir ali também e subtrair 1x. Sempre eu tenho que fazer isso. Você tá vendo que eu estou fazendo aqui na equação e lá na balança. Ao mesmo tempo, para você entender esse raciocínio. E agora, gente, o que, que sobrou aqui? 3x tira 1. De 3 eu tiro 1, sobrou 2. Então, aqui para mim sobrou 2x. Igual, desse lado sobrou 6. Não sobrou 6? Agora acompanha. O que eu tenho escrito aqui na equação não é a mesma coisa que eu tenho aqui na balança? Idêntico. E agora, como que eu finalizo? Como que eu encontro o valor do x? Se 2 pesos x vale 6, ó, 2x vale 6, 1 um só vai valer quanto? É a metade, não é? Então quer dizer que eu divido aqui por 2. Divido aqui por 2, 2 dividido por 2 dá 1. Um. 6 dividido por 2 dá 3. Então o que, que significa o que eu vou encontrar aqui? Significa que x, que é 1x, porque 2 dividido por 2 é 1. 1x. Aí você vai se acostumando que quando eu tiver escrito 1x, nós nem vamos escrever esse 1 mais aqui. Só vai ficar assim, só x, tá? Mas você não pode escrever normal, não está errado. Então, eu sei que 1x é igual a 3, porque 6 dividido por 2 dá 3. Então, eu encontrei o valor da minha incógnita, que era aquela letra que representava um valor desconhecido. Vamos conferir, vamos validar para ver se está certo. Eu sei que cada x vale 3. 3 mais 3 são 6. E aqui tem ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bolinhas de peso 1. Então, aqui tem 6 e aqui tem 6. Quer dizer que a resposta que eu encontrei para a minha equação ó, está ok. Vamos fazer mais um exemplo? Vamos lá? Gente, agora nós vamos resolver o segundo exemplo também, fazendo ao mesmo tempo aqui a balança e a equação para você ir relacionando as duas coisas, tá bom? Então, o que, que eu tenho aqui nessa situação? De novo, então, aqui nós vamos considerar a massa da bolinha como sendo um quilo cada uma, tá bom? A bolinha pequenininha. E essa bolinha aqui, que essa bolona na verdade vale 8, tá bom? E aí? Qual é a equação, então, que representa essa situação aqui da balança? Vamos escrever? Então, o que, que eu tenho nesse prato da balança? Ou seja, no primeiro membro da nossa equação, eu tenho um, 2, 3 pesos X. Então, 3 pesos X. Tá? Lembra que se você quisesse colocar o quadradinho aqui, você poderia colocar, não tem problema. Até você se acostumar. O que mais que eu tenho nesse prato? Mais o peso 8. Beleza? E aí, a balança não está em equilíbrio? Então ela está igual. Lembra que em uma equação a principal característica dela é ter o sinal de igualdade entre as duas expressões. O que, que tem nesse segundo prato da balança? Eu tenho um peso X, ó, um pezinho X, que é o quadradinho, mais agora eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze bolinhas. Então seria 12, porque a massa de cada um é. É um quilo, são doze então, 12 quilos. E agora, gente, o que, que eu faço? Vamos lá fazer a balança. Então, a primeira coisa, se eu tirar esse peso 8 daqui, o que, que vai acontecer? Tirei oito daqui. Eu também tenho que, para a balança ficar em equilíbrio, tirar oito daqui, ó. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tirei oito pesos dali. Ok, a balança está em equilíbrio. Então vamos escrever isso aqui na nossa equação agora. Então o que mesmo que eu fiz? Eu tirei oito lá do primeiro prato, que é o primeiro membro da nossa equação. Oito tira oito vai zerar. Ó. Observe que não vai ficar ninguém aqui, tá bom? Só que daí eu fui lá no segundo prato e também subtraí oito. Tirei oito, tá bom? Sempre eu faço a operação inversa. Tem que pensar na operação inversa. Ok. E aí, gente, o que, que acontece agora na minha situação da balança? O que, que sobrou para mim? Vamos reescrever? Sobrou, então, 3x lá naquele primeiro prato igual a 1x mais. Aqui sobrou o quê? 1, 2, 3, 4. Ó, que é 12 tira 8. 12 menos 8 são 4. E agora, como que eu vou resolver? Como que eu vou encontrar o valor do x, que é a nossa incógnita? Eu vou vir aqui e vou tirar um peso x daqui. E aí, gente, o que vai acontecer agora? Se eu tirei esse um peso x daqui, a balança está em desequilíbrio agora, tá? Então vamos marcar aqui. Eu vim aqui subtrair um peso x do segundo membro, que é correspondente ao nosso segundo prato. Aí eu também vou lá e tiro um peso x, porque daí a nossa balança ela vai ficar em equilíbrio. Então não se esqueça, vem aqui também tira um peso x, tá? O que, que ficou agora aqui? Nesse prato da balança, eu tenho dois pesos X, ó, que é a mesma coisa que eu fazer 3 menos 1. Um. 3 menos 1 um são 2. 2 pesos X igual. Aqui, 1 um menos 1 um zerou. Ó. Pode ver que não tem peso X mais aqui. E sobrou 4 aqui. Tá certo? Então, 2 pesos X igual a 4. 2 pesos X igual a 4. Perfeito. Então, nós fomos fazendo as duas coisas juntas para você entender. Como eu finalizo agora? Aí eu tenho, então. Se 2 peso X vale 4, 1 um peso X vale quanto? É a metade, não é? Divide por 2. Então, aqui, ó, por que, que eu divido por 2? Não está multiplicando por 2? O X não está sendo multiplicado por 2? Qual a operação inversa da multiplicação? É a divisão. Então, por isso que eu venho aqui e eu divido por 2. Daí, 2 dividido por 2 dá 1. Um, 1 um X. Só que, gente... Toda vez o que eu faço num prato da balança, eu faço num membro da equação, no caso eu dividi por dois aqui, eu tenho que fazer no segundo membro também. Então, eu divido por dois lá também. 4 dividido por 2 são 2. E o que, que significa esse resultado encontrado? Que 1x, um ou seja, um peso x é igual a duas bolinhas, que é igual a 2. E aí, ó, então a nossa balança. Ela está em equilíbrio. E eu consegui encontrar qual é a solução da nossa equação, que é o x valendo 2. E aí, você se lembra que eu falei que escrever só um x assim é a mesma coisa que eu escrever só x? x igual a 2. Então, qualquer uma das dos jeitos que você escreve aqui para o x é o mesmo significado. Beleza, gente? Então, ó, espero que você tenha entendido essa, essa aula que eu fiz. Com a balança, né? Fazendo a ideia da balança em equilíbrio, já escrevendo a equação aqui do lado. Espero que você tenha entendido, tenha gostado da minha explicação. E ó, não deixe de se inscrever no canal da Giz e de ó, deixar o um joinha aí para mim. E eu aguardo você na próxima aula sobre equação. Até mais!